Boa noite a todos. É muito importante essa sessão. Quero parabenizar o Clésio, porque é a primeira vez em um mandato que acontece isso em nosso município, né? De estar trazendo a população para conhecer. Eu, como moradora da zona rural do povoado São José, quero deixar aqui o meu sentimento de agradecimento, porque a minha população não é tão, meu povoado não é tão povoado, a casa não é tão próxima, por isso me desloquei. E ter aqui para prestigiar cada um de vocês e pedir para vocês, vereadores, o senhor prefeito que aqui se encontra, que eu sei que é muito importante essa votação da iluminação pública. Certo, é um dinheiro que irá fazer falta para o povo. E nós, como população, queremos saber o posicionamento de cada um, porque a gente que não tem condição de acompanhar cada sessão ordinária e extraordinária, a gente não sabe o que está acontecendo. E eu quero que vocês deixassem uma solução para a gente o mais rápido possível, porque a população está sofrendo, ansiando por essa resposta, se vai ou não ter esse aumento. E outra, como moradora, o meu objetivo também é pedir, ou que vocês encaminhem, e o prefeito já está aqui escutando, que faça um serviço nessas estradas antes que chegue o inverno, porque já começou as chuvas e eles não nos deixaram na mão no inverno, mas é melhor fazer um serviço de prevenção do que vem acontecer o que aconteceu, das estradas ficarem cortadas. O prefeito está de parabéns, porque foi poucos dias, mas eu acredito que fazendo esse serviço de prevenção, nós que dependemos da estrada para escoar nossa produção, vamos estar livres de qualquer transtorno. Meu muito obrigado e boa noite.